Hoje a gente está passando o dia no parque, o dia está sol, mas a temperatura aqui hoje está 6 graus. Aqui com a bicicleta James passando, de bicicleta. As pessoas aqui aproveitam o dia com sol para vir no parque, para brincar. Lá embaixo, Laura com o cachorro e a mãe. As torres industriais lá no fundo. Lá do outro lado que passou antes aqui de casaco vermelho é o namorado da mãe de Laura. E George estão lá em cima no outro brinquedo. Minha mão tá realmente congelando hoje. Tá muito, muito frio mesmo. Eu falei com eles que eu sinto muito frio. E eles falaram que realmente esse inverno tá mais frio do que o normal. Então é porque realmente tá muito frio. Vou mostrar aqui o resto do parque. Aqui é perto da casa, perto da escola. Ali atrás tem um campo de futebol. Lá os dois. Aqui James. Aqui a mãe de Laura. Aqui agora são 3:15 da tarde.